É, rapaziada, então é isso. Mano, eu tenho certeza que isso vai dar certo, mano. Tenho certeza. Porque, mano, Deus dá só suas batalhas mais difíceis pros seus melhores soldados. Tenho certeza. Se tá acontecendo tudo isso que tá acontecendo, mano, é porque vai vir coisa boa, mano. Vai vir coisa boa. Tenho certeza. Tenho certeza. Puta, mano. Ó, mó tristeza, mano. Final do ano, mano. Final do ano que é tempo da gente correr atrás. Gente que não é registrado, motoboy, mano. Não é registrado, não é fichado, né? Não tem décimo, não tem nada, mano. É um dia pelo outro. Tá ligado? Aí final do ano que, mano, sai bastante entrega. A gente consegue ganhar bastante caixinha. Final do ano que dá pra levantar uma moeda. A moto vai e quebra o motor. É foda, né, mano? Final do ano que é que é o tempo de ganhar dinheiro. A moto zoa. Mas é isso, mano. Tudo é teste na nossa vida. Tava querendo fazer a rifa. Não vou conseguir. Mas uma hora vai sair. Uma hora alguém vai ganhar minha rifa aí. Celular. Vocês podem esperar aí que vai ter. Vai ter sim, mano. Vai ser isso que vai fazer eu parar. Minha moto quebrar que vai fazer eu parar. Fazer vídeo pro YouTube, fazer as rifas, sorteio no meu Insta. Não vou parar, mano. Não vou parar. É difícil. Se fosse fácil não tinha graça, tem que ser difícil. Ó o barulhão, ó o barulhão. Eita bandideira. Bandida. O barulhão desse sapo é louco. É, rapaziada, se fosse fácil não ia ter graça. Certo? Tem que ser difícil, tem que ser suado, dolorido, triste. Tem que ser difícil, mano. Tem que ser difícil que quando a gente chegar lá lembrar e falar, caralho, mano, passei por aquilo, passei por isso, aconteceu isso, tudo dando errado. Mas tamo aí, ó, firme e forte. Tamo aí cada vez mais longe. Assim que funciona, mano. Assim que funciona. Tô triste, mano. Triste pra caralho, mano. Tô triste pra caralho. Porque, mano, é o que eu tô, mano. Quando você tá tão focado no bagulho, tão focado, mano, guardando seu dinheiro, fazendo um corre pra falar, mano, eu vou conseguir fazer aquele barato, mano. Aí vai, quando tá pra acontecer, tem alguma coisa e dá errado, mano. Eu fico no mó ódio, mó triste, mano. Mó tristeza mesmo. Falar que isso não abala, abala sim, mano. Lógico que abala o bagulho. Você fica pensando só nesses baratos, vou parar. Se não é pra ser, tá ligado? Ah, eu tô fazendo isso, não é pra ser. Não, é pra ser sim, mano. Vai ser, não é pra ser, vai ser. Tá ligado? Não é pra desistir não, mano. Não vou desistir, mano. Não, família. Espero aí que vocês, mano, tenham gostado do vídeo, mano. Sei que não foi nada, tipo, muito da hora, mas, mano, as palavras tudo do meu coração mesmo, tá ligado? É o que eu tô sentindo agora. Tô falando aí pra vocês aí, mano. Espero que vocês gostem. Quem puder aí tá se inscrevendo no canal, deixando aquele like monster, pedal.
Vocês ajudam pra caralho, mano. Vocês são da hora. Sem vocês não tinha isso, né, mano? Não tinha esse objetivo, mano, de querer fazer esse bagulho, de querer dar um prêmio pra alguém, tá ligado? De querer fazer acontecer, mano. Eu vou fazer acontecer, mano. Tá escrito e vai ser, mano. Vai ser. Não é isso que vai fazer eu parar, mano. Não é. Vai acontecer. Vocês podem esperar, rapaziada. Vai ter sorteio sim. Já tá rolando um já. Esse aí é o primeirinho. Próximo, nós já faz outra aí. E vamos que vamos. A rifa também vai ter, mano. Vai ter sim. Tem que, mano, me bola em dívida, mas vai ter, mano. Vai ter sorteio, vai ter a rifa. Vai ter, mano. Vídeo no canal vai ter também, bro. Não vai parar nada. Vai ter vídeo, vai ter sorteio, vai ter rifa. Vai meter marcha em tudo, mano. Vou parar com nada. Quebrou, beleza. Vou no corre, vou trabalhar mais. Tinha outros focos. Já, mano, vamos adiantar. Vamos próximo mês, outro mês e assim vai indo. Tá acabando o ano, dezembrão. É, mano, final do ano é tudo acontece, mano. Final do ano é trágico. Foda, você só vê notícia, mano. Roubaram a moto de não sei quem, bateu a moto, roubaram a moto do outro na bicha, mano. Final do ano o bagulho é louco. Mas tá bom demais, tamo aí, ó. Vivão e vivendo. Tá bom pra caralho, isso é louco. Só de nós estar aqui correndo atrás já tá valendo 100% já, mano. 100%. É isso, rapaziada. Obrigado vocês aí, mano, que me seguem no Insta, no Face e agora no YouTube. Valeu de coração. Obrigadão. E nós não vai parar não. Não vai ser isso que vai parar nós. Não vamos parar. Certo? Valeu, rapaziada. Obrigado aí. Valeu.